Ah, moleque, parei meu serviço aqui, rapaz. Vai vendo. Ontem a minha vizinha me mandou um vídeo dizendo que apareceu um escorpião. É, escorpião, na casa dela. Até pouco tempo atrás, antes de vir um demônio disfarçado de gato aqui pra casa ao lado, havia muitos calangos aqui em casa. Vocês já viram, inclusive, em vídeos aqui meus. Eu brincando com os calangos, tinha um que eu chamava de Godofredo. Ele era enorme. Aquilo ali comia tudo que é barata que tinha aqui no lote. Aranhas, escorpiões. Aqui é próximo de mata. Daí veio o demônio pro lote. Todo dia o demônio sai lá do lote dele, vem aqui pro meu lote, faz arruaça aqui. Ele comeu todos os calangos aqui do lote. Os passarinhos ali eu já nem ponho ração mais, porque ele fica ali na espreita, igual uma cobrinha. Esperando os pardalzinhos e comer ração para ir lá e pegar os bichos, morder o bicho, matar, despenar e deixar ali. É a diversão dele. Pensando nisso, eu fui lá e reclamei com os proprietários nada fizeram. Então eu vou fazer uma obra de arte no meu muro ali e eu torço para que o rato, que o gato não estrague a minha obra de arte, porque eu vou ficar muito chateado se o gato ir lá e estragar um trabalho artístico tão lindo como o que eu vou fazer agora. Se chama O Bolo de Morreu. Sou um artista plástico. Pode passar. Pode passar à vontade. Ah, moleque. Quem sou eu para impedir? Quem sou eu? Vou resolver esse trem aqui rapidinho. Ó, gente, para todos os efeitos é uma obra de arte. Eu gosto de obras de arte assim, sabe? O nome é Vidrinhos. É um trabalho artístico. De modo algum eu desejo mal para os animaizinhos. Chama apenas Vidrinhos. É o nome da obra artística. Bonita até. Imponente. Ele é um dos novos Godofredos, né? Que o antigo, cara, que ele vinha até aqui dentro de casa. A praga do gato matou. Que ele ainda não tá acostumado comigo, não. E ele ainda tá vivo só porque ele fica aqui dentro da minha casa, no meu lote, na parte de cá. Olha lá. O Godofredo, numa situação dessa, deixava eu passar a mão na cabeça dele. Ali. Esses bichos, eles controlam essas pragas urbanas. Um único calango consegue resolver a situação de todos os escorpiões que aparecerem. Olha lá, o bichinho não faz mal para ninguém. Aí vem o gato pra avacalhar a parada e matou todos. Aquele ali é filhotinho ainda, ó. Ele ainda tá assustado. Ainda não acostumou comigo. Vem cá, mundongo. Fugiu, fugiu. Olha lá. Mas aí eu botei ali um bolo de morreu, porque é por aqui que o gato passa. Mas o bolo de morreu é uma obra-prima, é uma obra de arte que eu fiz, sabe? Não tem nada a ver com isso. Se chama O Bolo de Morreu. Uma passadinha dessa em qualquer lugar do corpo é um mês doendo.